1996 foi o primeiro dela. Saída errada da Inter, atenção, olha o Independente. Felipe Borges de pé esquerdo. Em primeiro tempo, por muito pouco, o Galo não encontrou o caminho do gol em Silvio Silva. É verdade, o goleiro Igor ali saiu meio que errado, mas se redimiu, porque a defesa que ele fez foi espetacular. Olha o Galo de novo. De novo o Independente com Pedro Tessari. De fora da área, bateu de pé direito de novo. Bem colocado no meio do... Jogador do Galo cai no gramado, reclamou de falta, juizão mandou seguir. Paulinho foi no fundo. Levantamento feito nos braços do goleiro Diogo, que o Independente, que até há pouco, né, tinha um pouco mais de domínio da partida, mas agora ainda acabou equilibrando. Olha aí, passe errado da zaga do Independente. Quem vai pro ataque é Pedrinho, camisa 11 da Inter, fez o cruzamento. E o Bruno Paulo, zagueiro da Inter, Lucas Silva. O centroavante Bruno Santos, também da Inter, todos dentro da área do goleiro Diogo do Independente. É bom momento para veterana limeirense, autorizado, jogadinha ensaiada, bola levantada, pum da trave! Ultrapassa a linha que divide o gramado, tocou para o Rafael Santos, recebeu o Vitinho, bateu de longa distância, perna esquerda, acabou tocando pela linha lateral, arremesso para a Inter cobrar, com o Paulinho pelo setor direito. Recebeu o Vitinho, escapou bem do seu adversário, fez o levantamento, a bola viajou, subiu, desceu, para, mas juizão não deu, deixou o jogo seguir, a bola bateu na barreira, linha de fundo, escanteio para a Inter pelo setor de ponta direita, levantamento feito, Pedrinho na bola, ela para Pedrinho, três homens, pode ser para jogar esse lado. O lado direito do goleiro do Independente, o Diogo, o momento é bom para Internacional, daí é mais para o Pedrinho. Pé direito, autorizado, Pedrinho, bateu, ela passou pela barreira, espalma o goleiro, sobrou com o Vitinho, jogou pro meio da área, olha o gol! Gol! Bruno Santos! Bruno Santos, é da Inter, é do Leão, é gol do Leão no derby limeirense. Cobrança de falta de Pedrinho, o goleiro Diogo espalmou para o meio da área, ela sobrou nos pés do Vitinho, ele cruzou para o meio da pequena área, encontrou de frente Bruno Santos, que testou. Olha a Inter, bola atirada pelo Bruno Santos, tiro colocado, pegou.